Eita, rapaz, que desmantelo pesado! Olha mesmo, quem fala aqui pra tu é o Matuto Tonho dos Couro. É isso mesmo, rapaz. Eu cresci ali na região do Curimataú, paraibano. Ali onde tem picuí, cuteco, batico, rarnol, cotovelo e jacu, né? E lá, rapaz, eu aprendi muita fuleiragem com um velho chamado Antônio Henrique Neto, é. E o velho, nós ficava nas esquinas e o velho ia passando. E nós chamava o velho de Tonho dos Couro. O velho dizia, Tonho dos Couro é a mãe, filho da mãe. Ô, velho brabo. Mas eu cresci admirando esse velho, né? E pra mim é o maior humorista e poeta do Brasil, tá certo? E aqui nós estamos agora pra lançar o CD do Matuto Rei Desmantelado, Antônio Henrique Neto. E é com ele mesmo que tu vai ouvir uma hora de muita fuleiragem aí. Conta os caos aí pra esse pessoal, velho safado. Bem, meus amigos, o meu nome é Antônio Henrique Neto. Eu, infelizmente, na vida não tive uma cultura mais acentuada e a minha profissão foi caminhoneiro. Eu percorri o Brasil inteiro. E eu nasci com o dom também de ser poeta. Agora, nunca me faltou, nas estradas, um motivo para conversar com um velhinho, conversar com um doido, um bebo. Rapariga, carreguei demais. Então, embora que elas me respeitavam. Eu nunca gostei de fuxico, nem de falar da vida alheia. Agora que me chegaram dois sujeitos, desses que gostam da vida dos outros, e o jeito foi relatar um bocado de besteira para ele, mas que eu, graças a Deus, não sou de me incomodar com a vida de ninguém. Mas vamos falar aqui sobre um fazendeiro aqui do nosso município, uma figura folclórica que foi o nosso amigo Mané de Fogo. Mané de Fogo era a criatura que só sabia falar dizendo desaforo. Era estúpido, tanto para a família, para todo mundo. E naquela época, em 1932, uma seca terrível, ele veio para a feira, chegando aqui, não achou quase o que comprar, e soube que em Currais Novos, no Rio Grande do Norte, havia uma panha de algodão e que pagavam a tostão o quilo. Ele de imediato voltou para casa. Chegou e disse, Maria, você ajude essa molecada, mate essas porcas, essas galinhas, não deixe esses cachorros da molesta passar fome, que eu vou procurar recursos no meio do mundo. Voltei para o Picuí, comprei um chapéu de palha da Aba Grande, uma rapadura, mataquei. Quando eu cheguei no Caboré dos Anúncios, comi outra rapadura e mataquei para esse estado de Currais Novos. Quando eu cheguei na União da Estrada Larga com a Estreita, ouvi um barulho de cachorro da molesta, eu fiquei espiando para um canto e para outro. Lá vem a barulheira, era um cabo montado num bicho, pegado nas pontas dele, o cabo com a vidraça na cara. Era a peidaria mais triste do mundo. Eu neguei o corpo de lado, o cabo parou, disse, para onde vai, velho? Eu disse, eu vou ali para o Currais Novos. O cabo tirou a máscara da cara, limpou os piscinês, disse, quer ir, mas eu? Eu nunca andei nessas bestas, não, senhor. Ele disse, não, eu vou aqui, eu vim enfadado, eu aceitei a empilitada. Botei as pregatas no bolso da bunda, ajustei bem o chapéu, me vali de Maria Santíssima e me escanchei no amaldiçoado, numa greinha que ele tem lá atrás. Quando eu botei o caicanhar, foi em riba de dois canos pegando fogo, eu digo, para que eu quero satar. O cabo deu um coice numa churumela, o bicho incendiou as baçuras por debaixo, ele puxou uma macaíba preta para baixo, trouxe as pontas do bicho e ajuntou no meio do mundo. Eu abri as pernas, e os matos mexendo com minhas pernas, e eu amassando as partes de baixo, isso era uma dor cachorra da molesta. Veio um pé de vento, o chapéu foi escuterrento do diabo, rasguei o fundo das caças, as serras passavam como fumaça de cachimbo, e eu agarrado com o churraco do cabo, o nó do matulão já se desatando, e eu não podia socorrer. Eu digo, aqui é o que Deus fosse vir. Se existe a tarde besta velha, eu vou descansado nessa amaldiçoada. Quando entrava numa cuiva, o cabo encarcava um botão preto, mas o bicho dava uma goelada que eu me arrepiava todinho. Aí, por milagre de Jesus, nós avistamos uma cidade, uma tarde de Currais Novos, que era justamente para onde eu ia. O cabo parou lá numa estátua que tem os braços abertos. Eu saltei de riba, caia aqui, caia acolá, e o cabo achando graça. Eu me sentei no meio-fio, o amaldiçoado da besta cagou o mé preto. Eu botei o dedo, fedia e era quente que soltei a gente o diabo. Parece que aquilo vinha de um bucho de frango que o amaldiçoado tem. Perguntei a ele como se chamava, me disse que é um tal de um motocipa. O amaldiçoado almoçou no estrangeiro e veio cagado dentro de Currais Novos.
Agora, enquanto o Rio de eu tiver, eu não caio numa fria daquela mais, não. Eu tinha um fazendeiro amigo aqui, pertinho aqui da minha cidade, morava num sítio chamado Tanques. Era o amigo Ataíde, era uma figura maravilhosa. Mas ele era muito católico e festejava a São João. E esse São João, em 1937, foi um ano de muita fartura, muito milho verde, pamonha, canjica, etc. E Ataíde selou um jumentinho e foi chamar o velho Felipe Tomé, que era tirador de novena, marceneiro. Chegando lá, disse: Felipe, camarada velho, eu vim aqui para você ir aí em casa tirar a novena de São João, agora eu quero uma coisa direita dentro da sociedade. Felipe disse: rapaz, você vai para casa que amanhã logo cedo eu estou para lá. De lá ele foi chamar duas morenas, uma chamada Consórcia e outra Teodora. Eram cantoras de novena, né? E eu era rapazinho, fui para essa novena. Mas aquele pessoal que veio para a novena, comeram bastante pamonha, canjica, e os intestinos parece que inflamaram, o mau cheiro era grande demais lá no salão, né? O Felipe abriu o oratório, chega a consórcia, de começo foi logo dizendo: se abarroda para a pila dele entrar. Aí Felipe começou nesse bendito: Santa Maria, Mãe de Deus. Ô, bufa cachorra da mulher. Tá aí, até chegou de Felipe, camarada velho. Tinha paciência, vamos ter essa novena direito, aí a coisa. Isso não misture esse negócio, não. Aí ele começou: rogai por nós, pecador. Não, essa vez com as sete mulheres. Tá aí, Felipe não aguentou de Felipe. Ataíde não aguentou de Felipe, amaldiçoado. Olha aí o atol aberto, me respeita a hosta consagrada do Divino Espírito Santo. Jesus sacramentado da mulher de cachorro, condenado. Não misture bufa com reza. Aí lá vem consórcia cantando o bendito: regime, foca a tripa no rosário, é um São Pedro, Amboa, Carvalho, em São Francisco. Aí Teodora respondia: ora pro nome. Agora eu queria falar um pouco sobre Martin Doido. Martin Doido era um doido de Cuité, da Paraíba, era pornográfico. Agora esse era gozado demais. E em Cuité tinha um cidadão, seu Benedito Venâncio, era um cidadão cordato, com a educação do beijo, tratava todo mundo muito bem, né? E ele tinha uma chácara atrás da igreja de Cuité. E um belo domingo ele amanheceu fazendo frio, ele enrolou-se num capote e foi percorrer a chácarazinha dele. Chegando debaixo do cajueiro, estava Martim tocando uma punheta. Seu Benedito olhou e disse: Martim, meu filho, por que é que você está fazendo isso? Agora mesmo eu estou comendo sua mulher, a mãe é do Benedito Marinho, depois é do Pedro Viana, daqui para sexta-feira não tem mais vaga para ninguém. Aí ele achava que entendia tudo, né? Dizia que era poeta, tudo ele sabia, e ele tinha um hábito que quando chegava que escutavam as pessoas conversando, ele ficava escutando. E umas mocinhas estavam lá numa praça fazendo quadras. Mas essas quadras eram sobre gratidão, sobre favor. E Martim escutando. Disse: só aquela menina, foi o que eu aprendi na minha vida, foi ser poeta. A moça: mas Martim, e você é poeta? Disse: da melhor qualidade. Disse: não, mas a poesia que nós estamos fazendo aqui é uma poesia sobre gratidão. Disse: essa é a melhor que eu sei, tá? Depois faz aí uma quadradinha sobre gratidão. Ele pensou um pouquinho, disse: eu devo muito favor ao meu pedaço de pomba. O que está aberto, ela fecha. E o que está tapado, ela arromba. Ele tinha horror ao juiz de Cuité, doutor Manuel Casado. Foi quem mais deu cadeia nele. Ele chamava ele Mané Véi. O doutor Mané Casado foi fazer a feira com a esposa dele. Ele tinha um apelido de burra preta, né? Martim Doido ia passando, o menino gritou: burra preta! O menino disse: burra. Aí Martim disse: burra preta é a tabaca de sua mãe, filho de 500 raparigas. Tomando a casada, disse: doido, safado, você não está me vendo aqui com a minha esposa, não?
E ele virou-se para ele, cruzou os braços, disse: você não pensa que você é doido? Eu já lhe dei muitas cadeias e vou lhe dar mais uma hoje, viu? Para você aprender a respeitar as famílias. Isso é maneira de você, no meio da rua, estar com palavrões desse tamanho? Aí ele colou-se, disse: terminou, doutor? Ele disse: terminei. Ele tirou as calças e a cueca, mostrou o fundo para ele, disse: repara se eu estou cagado com medo do senhor. Mas eu matei mais seu dia sentado lá numa calçada e chegou um carro que trazia umas moças que vinham de uma festa lá, um baile que houve lá na zona rural. E Martim calado, escutando, e as moças disse, começaram naquele diálogo entre elas, uma disse: aquele de azul marinho estava um pecado. A outra disse: não, o de branco estava uma beleza. A outra disse: não, o de azul marinho estava um pecado mesmo, estava uma... Era o mais lindo de todos. Martim disse: a Carmina não é da minha conta não, mas para eu o mais bonito que tem é o roxo. A moça disse: Martim, rapaz vestido de roxo? Eu disse: ah, eu pensei que você estava falando em cunhão. Martim, tinha, como eu falei, a mania de chegar num canto e ficar escutando o que as pessoas conversavam, né? E lá em Cuité tinha uma velhinha, Dona Marica Viana, tinha uma bodeguinha, e ela ficava até alta noite conversando com as amigas para não perder o freguês, né? Martim chegou, sentou-se no batente, justamente na hora em que elas estavam falando sobre religião. Dona Marica disse: olha, minha comadre, eu sou católica, apostólica, romana, é a religião que meus pais me ensinaram e eu hei de morrer nela. A outra disse: não, comadre, eu também sou católica. Agora, só que nós devemos respeitar o crente. O crente não bebe, não joga, não desonra. E tem seus princípios. Aí Martim entrou. Disse: dá licença, senhor Marica. A velha disse: o que é, Martim? Disse: o caboclinho que morreu hoje morre sem religião, que sou eu. Por quê, Martim? A senhora sabe que minha mãe morreu, chego lá em casa, aí a minha catuaba, espalho pelo sinal na cara, toco uma punheta, rodrumi, tá resolvido. Martim doido lá em Cuité dizia, ele se orgulhava muito em dizer que era afilhado do coronel Zé Bezerra. O coronel Zé Bezerra foi um homem de muito relevo lá em Currais Novos, era um juiz, era coronel. E Martim dizia que era afilhado dele. Agora meu pai diz, Zé Bezerra, se existia homem tampa e rampa, era aquele, viu? Pai de família, beleza. Ele tinha três filhas. Três raparigotas, uma bicha meia alta, outra meia chibarra, e a mais baixa era uma bicha do rabo grosso, essas eram as maiores que tinham. E elas foram para casa do avô, em 1924, o inverno cachorro da mulher, e o rio da Aba da Serra botou uma enchente grande. Quando meu pai deu festa, arrastei bichinha lá. Pai, meu pai, ajude a passar a gente nessa água. Aí meu avô, meu pai nem confiava nele. Disse: Martim, você se a terra passar aquela menina? Disse: passo todas as três. Disse: pois, meu filho, vai passar. Se eu fui, mas isso era água, meu filho. Garranjo, macambira, e eu agarrado com esses garranjos, passei para o lado de lá, escanchei a bichota maior, a mais gorda, do rabo grande. Passei, e uma moça escutando, disse: mas Martim, você é um herói. Passou, disse: espera aí, ainda falta dois. Passei a bichota, cheguei lá, peguei a chibarra, adomei. Essa tem uma... Essa tem uma padaria que chega, inchou no meu cangote, essa era boa. Eu passei, mas mais água e mais enchente. Eu fui ver a derradeira, essa era uma bichota baixa, também tinha o farinheiro meio laico também. Aí eu passei, mas essa eu já fui sair perto do Bulões. Trouxe ela para casa, a moça disse: mas Martim, isso é um ato de heroísmo. Disse: passei, minha filha, todas as três. Só tem que quando eu acabei de passar a derradeira, estava com a marca da buceta todas as três no cangote. Martim, a mãe dele botou a moça. Martim, vem almoçar, espera aí, dentro do diabo de vexame. Passou para ela: Martim, vem almoçar. Disse: mas minha mãe, se é um dia cachorra da mulher, deixa meu almoçar aí que eu já vou. Aí a velha disse: mas meu Deus, o que é que Martim estava fazendo? A velha botou a cabeça na janela, estava Martim comendo uma cabra. Disse: mas meu filho, pelo amor de Deus, quem lhe ensinou a você fazer isso? Foi o bode, mãe, foi o bode que me ensinou.
Mas agora nós precisamos falar sobre uma figura, o nosso amigo Emílio Justo, avô de um tal de Antônio dos Couro, vazia muito vinho. Agora Emílio era uma figura, viu? E Emílio ele gostava de mulher, não sabe? E foi um casal de... pediu um roçado a ele, deu lá na represa do açude, e a senhora ainda muito bonita, né? E ele passando lá, ela estava aguando umas hortas, e o velho marido dela limpando o mato lá detrás. Ele chegou e disse, sua cara, menina, eu vim com uma pesquisa, um cachorro da molesta, será que você podia me dar espírito hoje de manhã? Aí ele disse, tá bebo, velho, filho de uma puta, você pensa que eu sou o quê? Disse, não, tá brincando o quê, condenado? Pera. Correu atrás dele com um facão, ele subiu num coqueiro, ficou lá em cima. Ela disse, caba velho, filho de uma puta, você, vou matá-lo aqui de uma casa. Cachorro da mulher, tá doido, eu vou me lascar com esses cocos aqui embaixo, eu não me incomodo com isso não, mas que você vai morrer, vai. E ele aperreado, disse, você quer o espírito do diabo? Aí gritou, disse, ei, companheiro, vem cá, era o marido dela que estava. Chegou, disse, o que é que estava vendo aqui? Disse, esse cachorro velho me cantou agora. Disse, mas minha velha, tenha paciência. Paciência, eu vou botar lá abaixo. Leva essa doida para casa. Eu fico engembrado aqui com esses cocos no chão. E a morte triste no mundo. Leva essa condenada. Também uma outra. Essa morou na casa dele um bocado de tempo. Era uma viúva, já meia velha. E naquele sábado ele não veio à feira, né? E um rapaz estava fazendo uma carvoeira lá na represa do açude, escondido lá no mato. E a velha aguando as hortas lá, ele chegou e disse, bom dia, comadre. Disse, bom dia. Mas dia, comadre, que dia maravilhoso, tudo esquisito. Tão bom você me dar essa xoxota agora de manhã. A velha disse, mas seu amigo, isso não dá certo. Não disse, dá, criatura, quem dá a morrer? Ela disse, eu poderia aceitar isso se o senhor me prometer de não contar a ninguém. Ele tirou o chapéu. Eu juro em Maria Santíssima na rocha consagrada, negócio desse eu levo para o túmulo. Aí entraram para o mato. Quando a velha tirou a roupa que ele viu, a ferramenta da velha, disse, veste, ô bicha feia de terra do diabo, não quero mais não. Tínhamos aqui também o Chicó Clementino, esse era metido a saber de tudo, gostava de ler. Ele disse, o livro melhor que eu li foi o de Caboés. Começava por aí, né? E ele era católico, festejava São João, e lá perto dele morava um vizinho, Chico Alvino. Esse tomava uma cachaça danada, era emboaceiro. E ele fez essa novena, e depois do novena havia um bar, da novena havia um baile. Agora ele encomendou a todo mundo que não avisasse a Chico Alvino, que ele vinha acabar se soubesse. E o que é certo é que houve a novena, né? Rezou todo mundo, lá vem o baile. O baile, todo mundo dançando. Lá para meia-noite chega Chico Alvino, diz, para fora aí. Levantou os braços e disse, me diga uma coisa, que hora vai terminar essa buceta aqui? Chico disse, opa, palavra pesada, cachorra da molesta, mas eu chorei, Luzia chorou também, porque a palavra foi pesada, essa palavra buceta deixa a pessoa triste mesmo, isso no meio do salão misturado com os santos, seu São João e a carboça, o baile acabou-se, a festa não teve valia não. Jaque Neto foi uma figura folclórica aqui da nossa cidade. Jaque Neto tinha uma loja e na esquina do bequinho onde era a loja dele, tinha um barbeiro, ele sentava, botava a cadeira de costa para a rua e ficava com os pés no meio fio olhando a loja dele lá. Chegou a pedinte, um ex-molé com uma criancinha aqui de lado, bateu no ombro deles, patrão, me dê uma esmola, pelo amor de Deus. Ele só olhava para a gente rindo. Olhou para ela e disse, a senhora é casada, viúva, solteira? Eu sou casada, meu patrão. Disse, e cadê seu marido? Disse, meu marido me deixou. Disse, tu mesmo não dá nada de fé, Pedro. Hoje.
Naquela época de Joaquim Neto, aqui tinha a sambra do algodão, que era do senhor chamado Moisés de Barros. E lá vem uma política para deputado. E aqui em Piquí tinha um médico, doutor Ubaldino, uma pessoa muito conceituada, todo mundo gostava dele, e o homem ia ganhar se não fosse o que seu Moisés fez com ele, que ele foi quem incentivou o doutor para se candidatar. Nas proximidades da eleição, chega seu Moisés trabalhando para um cunhado dele, João Fernando, lá em João Pessoa. Aí ficou todo mundo revoltado, né? Aliás, muita gente devia favor a seu Moisés, também era uma pessoa de destaque. Joaquim Neto encontra com ele. Disse: bom dia, Moisés. Você sabia que eu pedi a fé de você? Seu Moisés, por quê? Disse: como é que você ajeita o doutor aí, o doutor Baldino, para ser deputado e de última hora você chega com um cunhado seu para a gente votar com ele? Moisés, você perdoe-me o que eu vou dizer a você, mas muito antes, muito melhor esse teu bigode fosse no fundo de uma cachorra. Seu Moisés disse: olha, Joaquim, o que vem de cima não me atinge. Ele disse: mas não diga aí um curiço da natureza desse que vem na núcia, você só fica um pó. Mas o garoto, ele nasceu com um carisma que ele não cantava, não assoviava, não solfejava uma música, era como urubu, era calado. E ele limpando mato mais o pai parou um pouquinho e disse: meu filho, você é uma criança diferente das demais. Eu nunca lhe vi cantando, nunca lhe vi assoviando, nunca vi você declamar uma poesia. Aí o menino disse: tá, pai, o senhor agora tocou numa tecla boa, essa semana eu aprendi uma poesia bonita. Disse: diga aí para papai ouvir. O menino escorou-se na enxada e disse: quem diz que fuder é bom falar a verdade no mente, dá um jeitinho nos quatro quando a pomba véia entra. O velho disse: diga de novo, corno. Disse: que é isso, pai? Não diga. Eu estou dizendo para o senhor, quem diz que comer é bom falar a verdade no mente, dá um jeitinho nos queixos quando a cuia véia entra. O velho disse: eu estou ficando é moco. A ceguinha. Ceguinha cega de um olho, 18 anos, ceguinho com 20, cego dos dois olhos. Mas deixa que a ceguinha é quem levava o ceguinho lá para o fim da rua, para o sábado pedir esmola, né? 10 horas não passava mais ninguém, o cego com a tesão danada cantou a ceguinha. Mas cantando naquele bendito dele. E ceguinha, se eu te pegar do jeito que eu tô pensando, meto-te a pica no fundo, que os olhos ficam dançando. O olho bom fica cego e o cego fica enxergando. A ceguinha aceitou, né? O cego disse que não doía, que ele era bom e etc. Naquela hora, a cega disse: você disse que não entrava, você disse que não doía, tá entrando e tá doendo, e tá me dando uma agonia, tá correndo um caldo quente na regada da virilha. O cego disse: não importa que tu gema, não mandei você me dar, meu cacete é grande e grosso, você tem que aguentar, favoreça o pobre cego que não pode trabalhar. Agora vamos fugir um pouquinho das piadas e trazer a poesia popular nordestina, que essa aqui é gostosa, né? Sempre nas feiras de interior, uma vez por outra aparece um sururuzinho no meio de feira, né? E eu pude presenciar esse que vou citar para o senhor. É uma poesia matuta, que diz o seguinte: numa feira de interior eu vi duas ligas brigar, foi um sururu que ajuntou os feirantes que estavam lá. Foi tanto do desaforo, tanta praga, tanta acuro, que causou admiração. Naquela briga de boca, se juntou duas caboclas foimadas em má criação. Uma delas foi dizendo: cadê meu pé de fulô, que você se escondendo passou por lá e roubou. Cachorra, você se aprume e perca esse má costume de roubar o que não é seu. Tenho fé em Santa Teresa, que esse diabo morre tesa, chorando como nasceu. Eu não vou no seu chiqueiro mesmo sabendo que rico, porque lá eu fui migueiro de safadeza e fuxico.
Esse fardo tu vai pagar nas cadeiras de cozinhar a refeição de Lucifer. Piscuara véia, foveira, vira-lata, fuxiqueira, percevejo de cabaré. Percevejo é quem me chama lá, dona véia chifreira. Os que botasse na cama enchiam em feira. Jumenta de aleijado, prostituta de soldado, lavadeira de penico. Pisadura de jumento, tapuru de aviamento, professora de fuxico. Professora de fuxico é você e sua raça. Tua casa é o fabrico de catimbó e cachaça. Égua véia espadoada, raposa da pá quebrada, farinha de macambira. Macumba de pé de pote, besta maninha de lote, relaxada é caipira. Tenho fé em São Josafá que tu vai morrer à míngua, sem comer, sem poder falar, com quatro tumor na língua. Um sete couro fedendo e uma ferida comendo pela frente e por detrás. Só fica o esqueleto, mode ser assado no espeto da fornalha de Satanás. E tu, bicha sem vergonha, ainda recebe um catimbó, que esse corpo de pomonha vira uma cobra de cipó. A tuberculose te pega, tu morre fina e cega num sofrimento eterno. Teu espírito é recebido para comer chumbo derretido nas profundas do inferno. Uma delas se retirou, assanhada dando estouro, recebendo da que ficou mais praga e desaforo. Elas tinham um dicionário de baixo vocabulário que só elas entendiam. Em termos de macriação, as duas tinham profissão e muita sabedoria. Fiquei impressionado com a briga das caboclas e tanto nome pesado saído daquelas bocas. As negras não gaguejavam, cada uma praguejava com muita facilidade. Parecia lançadeira, indo e vindo na carreira com muita velocidade. Mas vamos falar um pouco aqui de outra figura importante. Seu Aniceto, pai de Doutor Pereira, figura de destaque, né? Era um homem muito humano, muito bom, mas ele tinha um defeito, era materialista, ele não acreditava em Deus. Agora era filantrópico, fazia caridade, compadre de todo mundo, né? E uma seca terrível naquela época, e uma velhinha vizinha dele furtou uma santa de outra velhinha. Há essa lenda que, furtando uma santa, chove. Mas quando ela chega em casa, ficou olhando, não tinha onde guardar a santinha, porque além de ser roubada, era de uma amiga dela. Lembrou-se lá da fazenda de seu Aniceto. Dona Eufrásia, a esposa dele, havia ido para Cuité fazer uma feira. A velhinha chegando lá, disse: bom dia. Ele disse: bom dia, compadre, o que é que está faltando? Disse: olha, compadre, o senhor está vendo essa seca terrível desse jeito, e eu passei na casa de comadre Francilina, roubei essa santinha. Agora eu queria que o senhor, saber do senhor ou da comadre, se me autorizava a guardá-la aqui no oratório dela e não dizer isso para ninguém, que é para ela não saber quem foi que roubou. Ele disse: minha comadre, eu aceito demais. Então, agora eu tenho uma coisa, eu não me responsabilizo não, senhora. Se a bichinha aparecer barriguda, aí dentro só tem tarado. A senhora é quem sabe. A velha enrolou a santa, voltou, não quis mais negócio com ele. A coisa que ele tinha mais horror era de ir à igreja. Ele era materialista. E, no entretanto, toda segunda-feira era padrinho de 4, 5, 10 meninos, né? E naquele dia ele foi padrinho de 8. Terminou. Ele não tinha raiva do dinheiro que ele pagava ao padre. Ele só tinha raiva era o tempo que perdia para fazer conta com moradores e etc. O que é certo é que ele fez naquela segunda-feira lá, ele foi padrinho de 8. Já fez a feira já quase de noite, o dinheiro para os moradores. Aí no outro dia ele estava tirando leite das vacas, mas os trabalhadores, chega um rapazinho, vizinho, cara casado de novo, chegou: bom dia, coronel. Ele disse: bom dia, menino, o que é que está faltando? Ele disse: não, senhor, é porque lá em casa nasceu um garotinho essa noite e eu vim convidar o senhor para ser padrinho. Ele disse: sim, está certo, mas você não me conhece direito. Eu sou amaldiçoado de Deus e da Virgem Maria. Um menino macho, sendo meu afiado, dá para fresco. E sendo mulher, dá para rapariga. Você quer o cabeça? Não, senhor. Aí um dia ele foi para
para a feira, mas dona Eufrásia, e ela lá comprou um quadro do Coração de Jesus, quadro muito bonito, e mandou o padre entronizar, naquela época chamava-se entronizar. Chegando na fazenda, botou uma escada, pregou o quadro lá em cima, de noite, casa que junta muito morador, mulheres de morador, moças e etc. E uma mulher olhou assim, disse, mas comadre, que surpresa agradável, que quadro maravilhoso, minha comadre, e ele sentado numa preguiçosa. Ela disse, é, minha comadre, mais um homem divino para nos ajudar aqui dentro de casa. Ele ouviu aquilo e ficou calado. Na segunda-feira seguinte, que era o dia da feira, o rapaz trouxe o cavalo dele, ela trouxe a roupa, colocou lá na cama, deu, ele sempre ia de 7, 7:30, deu 8 horas, 9. Ela disse, Aniceto, você não vai à feira hoje, né? Eu disse, vê o quê? Você não arranjou um macho que vai trazer sua feira? Espero que daqui para 2 horas ele traz um saco de feira para você. Mas, seu Aniceto, ele chegando em Coité, foi fazer a barba. Ele só fazia barba com aquele barbeiro lá. Então ele ficou na fila, tinha muita gente, e lá em Coité tinha um padre, Padre Luiz, político, mas era político demais, né? E puxou um tamborete, sentou ali entre eles e começou a falar em política, né? E puxou o assunto das coisas que prejudicavam uma cidade e das que eram úteis, né? E o padre perguntou a ele, disse, Aniceto, na sua concepção, quais são as coisas que mais estragam uma cidade? Ele disse, ô padre, isso não era nem pergunta para você fazer a eu. Eu só sei amansar burro bravo, tirar leite de vaca brava, dar murro em testa de jumento, foi o que eu aprendi na vida. Mas para eu, esse é para eu, não sei para os outros. Para eu tem 3 coisas que deixam a cidade rasa com o chão. Aí o padre disse, e quais são elas? Disse, é padre, rapariga e soldado. O senhor Aniceto ia passando lá no meio da rua e encontra o pastor. O pastor, bom dia, senhor Aniceto. Bom dia, pastor, como vai o senhor? Disse, vou bem, obrigado. E o senhor e sua família? Disse, vai tudo em ordem. Disse, seu Aniceto, o senhor é uma pessoa que eu admiro muito. O senhor é um homem filantrópico, é um homem amigo de todo mundo, mas o senhor tem um defeito grande, me perdoe a franqueza. Disse, qual é o meu defeito? Disse, é porque o senhor não acredita em Jesus, em Deus. Deus era uma criatura que queria que nós fôssemos unidos, não houvesse divergência, fôssemos todos amigos um do outro. Ele disse, vem cá, pastor, e ele já fez amizade com Satanás? Mas eu gostaria de falar aqui numa pessoa folclórica que eu conheci, foi um motorista de praça de Currais Novos, o seu Ernesto. O seu Ernesto era, esse era neurastênico até demais, não sabe? Agora, ele tinha uma característica muito grande. Ele era muito unido com a esposa dele. Era uma união bonita. Era a única pessoa a quem ele tinha carinho na vida, né? É tanto que quando ela completava aniversário, ele já comprava o presente com antecedência, né? E acontece que naquela época, ele também era materialista, não acreditava em Deus, igreja, nem vê. E naquela época, o Frei Damião, aquele frade realmente, um frade virtuoso, foi celebrar umas missões em Currais Novos. E justamente na época em que ela, naquele dia, ela aniversariava, no dia seguinte. Ele chegou em casa à noite e disse, minha velha, pelo amor de Deus, esqueci de comprar seu presente. O que é que você deseja de mim? E ela disse, oh, Ernesto, se eu pedir, você garante me dar? E ele era um homem de palavra. Disse, oh, minha velha, eu nunca neguei. Hoje é porque eu esqueci, mas todo ano eu não lhe dou um presente. Ele disse, pois o maior presente, meu velho, que você poderá me dar, é se confessar com meu padrinho Frei Damião amanhã. Disse, mas mulher, como é que você me pega numa garapa da molesta dessa? Você não sabe que eu não acredito naquelas merdas? Disse, não chamo de merda não, Ernesto. Mas você prometeu. Disse, eu prometi e vou fazer. Agora vou dizer a você que não dá certo. No outro dia ele foi para a igreja. Naquela época, a confissão não era como hoje, comunitária. Era na fila. E o confessor era o frade, Frei Damião. Mas deixa que lá em Currais Novos tinha um pederasta, um viadão, um bicho alto, moreno, estava na frente de seu Ernesto, na fila. Quando chegou a vez dele, ele ajoelhou-se e começou a contar os pecados dele.
Aí disse, agora francamente, seu padre, olha, eu tenho um pecado que eu tenho tanta vergonha de dizer, mas infelizmente eu sou assim. Disse, o que é, meu filho? Disse, é porque eu sou viado. O padre virou o rosto e disse, fiz! O viado se levanta, seu Ernesto ajoelhou-se. Quando o padre trouxe a vista, disse, mas meu filho, você é viado, está bêbado, padre, filho de uma puta. Disse que eu disse a égua lá de casa que não acreditava num negócio desse, saiu danado. Quando foi chegando em casa, ela foi abrindo os braços para abraçá-lo. Meu velho, meus parabéns, espera aí. Você é casada comigo há 60 e tantos anos, já viu falar que eu desse o fundo? Que conversa é essa? Aquele filho de uma puta, eu pergunto se eu era fruto. Aí, seu Ernesto, ele só fazia a barba e o cabelo com um barbeiro de Jardim de Siridó. Podia a barba e o cabelo crescer, ficar um bicho, mas ele só fazia com ele. E a mulher reclamava, Ernesto, corta esse cabelo, quando eu for a Jardim de Siridó, eu corto. Acontece que naquele tempo os transportes não eram como hoje, que são muitos, e ele pegou uma viagem para Caicó, passava por Jardim de Siridó. De volta, ele entra. E naquela época estava um preto, ele tinha horror a negro e a pergunta. Pergunta e negro eram as coisas que ele odiava mais no mundo. Aí esse viajante, era um preto, estava há 2 dias, ele queria ir para Natal, pegou um transporte até Jardim e queria ir pegando Currais Novos, Santa Cruz, até chegar a Natal, né? Lá vem seu Ernesto. O barbeiro disse, companheiro, aquele homem que vem ali é seu Ernesto, é um taxista de Currais Novos. Agora, com antecedência, eu vou lhe dizer, me perdoe, mas ele tem horror a negro e não gosta de perguntas. Isso eu estou lhe prevenindo, se ele lhe levar, que eu acho impossível, mas acho que ele não me nega não, que ele é muito meu amigo. Aí o homem ficou lá numa esquina, né? Ele chegou, ô companheiro velho, disse, Ernesto, eu por aqui, disse, olha aí minha barba, meu cabelo, nunca mais passei aqui, rapaz. Senta aí, vamos fazer. Começou a cortar o cabelo dele, disse, Ernesto, eu sei que o senhor é um homem que detesta negro, mas, no entretanto, eu vou lhe pedir um favor. Se o senhor fizer esse favor a mim, a pessoa a quem eu estou pedindo, é mesmo que está fazendo a minha. Ele disse, e o que é? Isso é porque aqui tem um viajante, há 2 dias que está aqui, coitado, não passa um carro, ele quer ir para Natal. E se o senhor o levasse, já ficaria mais perto com o Rainaldo. Disse, é esse negro que eu estou vendo aqui pelo espelho? Disse, é, ele ainda quis relutar, sabe? Mas aí disse, eu levo. Sei que o cara fez assim, com o dedo polegar para o negro. Terminou, pagou, o morando chegou, abriu a porta do Fodeco, saíram, né? Quando chegaram em Bulhões, que é a metade da estrada, entre Currais Novos e Jardim, ele parou, olhou para o negro e disse, vamos aqui dentro do mato. O negro, fazer o quê, senhor Ernesto? Disse, não, vamos cagar. Ele disse, mas eu não estou com vontade não, senhor Ernesto. Disse, não, você vai me fazer um favor. Você tira as caças, se esprema, se você soltar assim, nem que seja meia polegada, eu fico satisfeito. E o negro entrou com ele no mato, todos os dois tiraram as calças, se abaixaram, esse negro fez careta de toda a qualidade, até que expeliu um pouquinho de fezes, né? Aí saíram, mas o negro saiu impressionado com aquilo. Quando avistaram com o Rainos, o negro disse, o homem lá me disse que ele tem horror à pergunta, mas eu vou fazer uma pergunta a ele. Disse, Ernesto, o senhor desculpe a minha curiosidade, mas eu gostaria de saber por que o senhor me fez obrar sem estar com vontade. Ele disse, não! É porque me disseram que negro, quando não caga na entrada, caga na saída, mas comigo você caga no meio do caminho. Aí tinha o Toninho dos Cordões, era outra figura, né? Toninho me contou que era negociante, ele negociava com fazenda, mascate, como era chamado na época. É, eu vendi um vestido para uma mulher na terra do coito, a mulher feca de terra para o diabo. Todo ano ela dizia, seu Tonho, como eu puder, eu pago o senhor. E aquela conversa da mulher, toda segunda-feira que eu já vinha com essa conversa. Aí quando foi um dia, eu digo, minha comadre, se a senhora quisesse me pagar agora, a senhora tinha com o quê? Ela disse, o que é? Disse, esse juiz de fuique que a senhora tem aí. Esse juiz de fuique. Ela plantou minha mão na cara, ô murro, cachorro. Foi o pagamento, foi um murro molestado que eu levei. Agora, tinha o Felipe Tomé, esse era marceneiro. E naquele tempo, quando as mulheres tinham mais vergonha, uma senhora lá da Jandaíra teve um problema na vagina e fez uma promessa à Nossa Senhora das Vitórias
para, se ficasse boa, fazer uma de madeira para ir colocar lá nos pés da santa, né? E o que é certo é que a mulher ficou boa do incômodo. Mas depois que ela ficou boa, ela ficou imaginando qual era o marceneiro que podia confiar de guardar aquele segredo e fazer a peça, né? Lembrou-se de Felipe, era um velho solteirão, marceneiro. Colocou um paninho na cabeça, foi na casa dele, chegou lá, disse, bom dia, seu filho. Disse, bom dia, comadre, o que é que está fazendo? Disse, olha, seu Felipe, eu, há uns meses atrás, eu tive uma doença aqui nas partes baixas e fiz uma promessa à Nossa Senhora das Vitórias, lá de Carnaúba, para, se eu ficasse boa, faria uma de madeira para colocar lá nos pés dela. Agora, eu gostaria de saber do senhor, se o senhor faz essa peça e guarda o segredo. Ele disse, comadre, eu faço na hora, agora só faço vendo a outra, velho. Ele disse, não! Eu morava em Frei Martinho, tinha um doido, chamado Salatiel, era meu amigo até demais. E eu, naquela época, gostava de pássaro, e tinha um barreiro lá, que tinha um canário que cantava muito, e eu ia para lá, para pegar o casalzinho. Pegava a canária, mas o canário não tinha jeito. E ele era meu amigo demais. Aí eu cerquei a gaiola de mato verde, armei o assalpão e fiquei lá espiando, esperando. Lá vem Salatiel, vê uma lata d'água no mesmo barreiro. Eu sabia que se ele me visse, aí eu não pegava era mais, eu me escondi, né? E ele cantando aquele bendito de Nossa Senhora de Fátima. A 13 de maio na cova da Iria, no céu aparece ó Virgem Maria. Aí a mãe dele gritou lá na calçada, Salatiel! E ele enchendo a latinha d'água. Disse, já vou, mãezinha querida. Eu disse, ei, como ele está educado. Aí a velha chamou outra vez, Salatiel! Ele disse, já vou. Ô, Salatiel, já vou, mulher, esse cachorro grande na peita, tá lá com o diabo no couro. Lá em Frei Martinho tinha o Neném Felinto, era outra figura. Mentia, mas mentia bonito, né? E ele se gabava que foi um dos maiores vaqueiros lá do município. Ele disse, aqui tinha seu Joca Salustre, esse homem ferrou uma garrota e ela subiu para a riba da Serra do Forte. E o que acontece é que essa novia só descia para beber água. Já a novia grande, e seu Joca só era em que reclamar. Eu digo, seu Joca, o senhor querendo, eu pego sua novinha. Mas neném, será que vocês pegam mesmo? Disse, se o senhor tiver um carralinho bom, eu pego. Aí eu fui dormir na casa dele no sábado. Ele me mostrou, eu me agradei lá de um cavalo. No outro dia ele me deu um café reforçado e uma mochila com rapadura, carne assada, queijo. Mandei eu lanchar lá. Eu levei uma máscara daquela de botar na testa do gado. Uma peia daquela que faz de pau de pinhão, a roupa de couro, subi a serra. Logo, logo eu dei com a novia, corri 4 horas atrás dela. A novia brava, a cachorra, botei abaixo, encaretei, botei a peia e trouxe para casa. Mas eu digo, eu vou logo lá para casa, porque eu também já vinha com fome. Lá na aba da serra eu gritei para a luz, aba puteira! Ela abriu quando eu botei a novia dentro. Ela disse, ô... Neném tá faltando oi em você, eu enfio o dedo, tava meu. Eu digo, tá minha velha, você presta atenção no ouvir aí que eu vou na buraqueira desse cavalo, eu vou ver se eu acho meu oi, eu não posso perder meu oi não. Subi, quando eu cheguei em Riba da Serra, lá numa vereda, num catombo de angico, tava meu oi pendurado, preto de formiga, eu assoprei, botei no lugar, você acredita que eu vejo muito mais com esse oi do que com outro? Aí ele tomou uma cachaça danada lá em Frei Martim, meia-noite, saiu para casa e tinha uma cancela lá. Quando ele chegou na cancela, a correia da alpargata dele, dessa que tem uma correinha no meio, partiu-se, né? Ele, pelos escuros, ele contava, disse, eu saí babatando, achei a correia. Enfiava no buraco, não entrava. Do meio para o fim, a correia mudia, eu mudia ela. Bebo que sou a mulher. Quando eu cheguei no rio do Frei Martim, aí eu botei a correr no bolso. De quando eu chegar em casa, eu vou ver o que é que tem essa mulher tipo, dentro desse buraco. Quando eu cheguei no rio, a seca de fazer piedade mesmo. Tava uma enchente de fazer medo. Eu digo, agora deu a mulher. Tirei as calças, a cueca e a camisa, amarrei no pescoço. E meti o braço no rio. E senti aquilo ardendo na barriga.
Eu digo, você até macambira, chique, chique, a molesta que vem aqui dentro. Mas cachaça é satanás mesmo. Quando eu cheguei do lado de fora, apoio não era eu, não atravessei o rio, o bicho seco, era as pedras da areia rasgando meu bucho. E a mulher disse que quando eu chegasse bebo em casa, não abria a porta para eu. Mas tinha um buraco na cozinha que os bodes dormiam dentro e os poicos. Eu cheguei, cara, digo, luz e acenda a lamparina, disse, vai dormir no inferno. Eu digo, não sei onde é que eu vou dormir. Me lembrei do buraco. Mas eu vinha bebo demais, só deu para passar a metade. Quando chegou aqui, nos quadris, eu fiquei a metade na cozinha, a metade do lado de fora, mas dormi assim mesmo. Ela amanheceu o dia fazendo café, disse, a mulher que é casada com um cachorro da sua qualidade é melhor que fosse uma rapariga. É brincadeira, num pé de serra esquisito desse, dormindo sozinha. Só minha velha, tenha paciência, tá certo, eu não dormi tudo, mas a metade eu garanto. Saí de dentro do buraco, aí fui ver que molesta tinha aquela correia que não entrava, mas meu filho era uma jararaca dessa maia de cascavé, grande. Mas ela me mordeu, mordeu ela, o povo disse que cachaça é rim. Não fosse a cana, eu tinha me lascado. Mas ele tinha, na casa dele, tinha um pé de baraúna muito grande. Baraúna é uma árvore grande que só dá espinho, né? E ele, numa seca muito grande, todo dia ele fez um açudezinho no tronco da baraúna, e todo dia ele vê um galão d'água, ia ver lá no rio, com 1 quilômetro de distância, né? E um belo dia ele vinha com aquele galão d'água, encontra um vizinho dele, ele parou, botou o galão abaixo, o camarada começou a coisa, mas Martinho, é uma coisa que eu estranho. Você sabe que baraúna é uma árvore que só dá espinho, rapaz, e você tem esse zelo com aquela baraúna, todo dia você bota um galão d'água, eles, pau serré, eu morto, ralado, ainda não pago o favor que eu dei àquela baraúna. Aí o rapaz disse, que favor importante é esse, rapaz, que você todo dia bota. Disse, não foi nela que a minha sogra morreu enforcada? Mas nós tínhamos aqui o Pedro Kenga, esse era bom, porque esse não bebia. Agora que era mal agradecido, ele imortalizou o nome porque ele não agradecia. Eu sei que podia dar o Rio de Janeiro a ele, que ele não agradecia. E em 1974, foi um inverno muito grande, e o rio aqui não tinha ponte ainda, e a correnteza muito forte, e ele já com os pés inchados, dormia na casa de um filho, lá do outro lado do rio, no bairro Limeira. Mas acontece que ele veio para a rua e de noite deu uma enchente grande e ele não pôde mais passar para a casa do filho. E ele passou a dormir dentro do mercado nosso aqui. Era um mercado de feirantes. Deixavam as caixas, ele arranjou uns jornais e dormia lá, coberto com esses jornais. E nesse mesmo mercado tinha uma velha dona Chiquinha, que tinha um hotelzinho, que era onde a gente tomava um cafezinho de manhã lá, um pequeno, um pãozinho, uma coisa. E Dona Chiquinha, com o pato de seus dele, dormindo, naquele frio, começou a pedir donativos ao pessoal generoso, uma esmola para ele, para comprar uma rede e uma coberta para ele. O que é certo é que ela comprou uma rede e uma coberta, ainda sobrou, naquela época era cruzeiro, ainda sobrou 40 cruzeiros. No outro dia, um companheiro nosso aqui, tinha o apelido de Miguel Batata, estava tomando café, ele mexeu-se lá nos caixões. Aí Dona Chiquinha disse, seu Pedrinho, venha tomar seu café. Já vou, Chiquinha. Aí chegou lá, ela botou um cafezinho para ele, um pão, botou o pacote na mesa. Disse, olha aqui, seu Pedro, isso é seu. Disse, quem mandou, Chiquinha? Disse, eu pedi ao povo generoso, auxílio para o senhor, e comprei essa rede e essa coberta para o senhor. E ainda lhe sobrou esses 40 cruzeiros. Ele disse, ô, Chiquinha, se esse Brasil tivesse umas 20 mulheres da tua qualidade, o coração de ouro. Tá uma alma dessa, é difícil a pessoa achar no Brasil. Deus te deu o reino da glória quando for tempo, cristão de Deus. Aí colocou o pacote debaixo do braço e saiu para o outro lado da rua. Miguel botou um rodeio. Pedro ganhou uma coberta, disse uma rede nova. A Chiquinha pediu dinheiro, um povo bom, comprou uma rede e uma coberta para eu. Ainda me deu 40 mil reais. Mas aqui para nós, aquela rapariga ainda ficou com tanto dinheiro meu.
Mas aqui tinha Silva Marçal, que também era muito neurastênico, né? Agora, só que era um cidadão que ele mexeu com tudo. Ele era protético dentário, ele mexia com olaria, com cerâmica, hoje chama-se cerâmica, né? Enchimento de aguardente. E ele estava precisando de lenha. E Pedro Kenga tinha um sítiozinho aqui no município chamado Sítio do Mendes. Mas ele não tinha lenha, o terreno dele era tudo mato ralo, não havia lenha. E ele, sabendo que Silva estava precisando de lenha, ele sem dinheiro, doido para jogar, que ele era profissional em jogo, encontra Silva e disse: Silva, me compra um caminhão de jurema preta, da boa. Silva disse: ô, seu Pedro, compra agora mesmo. Quanto é o caminhão de lenha? Ele disse: para você, Cristão, eu dou por 100 mil réis. Era de graça naquele tempo. Se agora você vai para lá, arruma, eu não vou nem perto. Você arruma da altura e do tamanho que você quiser. Disse: pois está certo, seu Pedro. Ele disse: mas só acontece uma coisa, eu estou apertado. Eu queria que você me desse esse dinheiro logo hoje para eu fazer a feira. Pois não, pagou. Disse: terça-feira eu chego lá. Disse: pode ir, eu estou lá esperando. Mas deixa que ele tinha coisa, não tinha um garaveto de lenha. Na terça-feira, Silvio chamou um chapeado, foram para lá. Quando chegaram, ele estava sentado no terreiro, rodando uma bengala. Silva chegou e disse: bom dia, seu Pedrinho. Ele disse: bom dia, Silva. Trouxe um revólver. Silva disse: revólver para quê, seu Pedro? Disse: para dar um tiro aqui no meio da minha testa. E o que é que o senhor fez? Disse: lenha, que eu não tenho um graveto. Silva disse: corno, velho, filho de uma puta. Aí deu uma molesta com ele. Ele disse: ô Silva, pode abrir o dicionário do desaforo, que o que eu mereço é isso. Disse: sou filho de uma puta, velho, você não achou outra pessoa para enganar, não? Disse: não, Silva, tu tem um coração de... Você já foi seminarista, estudou o papado? Disse: eu estudei para comer sua mãe, corno, velho, filho de uma puta. Disse: é o que eu mereço, é isso mesmo. Diga onde eu me deito, modo de tu passar por riba com esse caminhão. Se é como eu posso pagar. Aí Silva veio embora, mas veio com uma molesta de raiva. A vaidade do pobre sempre termina em choro. Quer se comparar ao pobre que nasce em berço de ouro. Quando arranja um vintém, não conhece mais ninguém, fica besta e orgulhoso, leva cada tabocada e quando fica sem nada, deixa de ser vaidoso. O dinheiro não foi feito para todo tipo de gente. Se vê um pobre direito, fica errado e valente quando está endinheirado. Não se lembra do pesado, quer logo bancar o nobre, findalizando de novo, se escondendo do povo, desconfiado e mais pobre. Foi como me aconteceu, quase o que tinha se foi. Perdi muito troço meu, não abri e fechar de oi. Só porque cresci às vistas, vendo tá capitalista, passear em carro novo. Fui imitar o danado e terminei arrasado e afragelado de novo. Eu tinha minha terrinha, umas 10 cabeças de bode, poico, veia, galinha, 2 cavalos afamados e um chiqueiro de bode. A mulher andava lorde, não devia um tostão. No baú tinha guardado uns cruzeiros, uns trocados para as horas de precisão. Mas o juiz rodava e só parava num carro. A mulher me atiçava, que nem fósforo e cigarro. Fiquei tão abestalhado que ia para o roçado pelo caminho buzinando. E sonhando quando dormia, me agarrava com Maria passando marcha e guiando. E o Satanás atrevido me mandou um agiota que entupiu meus ouvidos, me amostrando um Toyota, quase novo e azulzinho. Quando espiei o bichinho, fiquei doido de alegria, demos a volta no bicho e o caba fez pro capricho que lesou eu e Maria. Fizemos logo o negócio por 60 mil cruzeiros, entrando o gado e os troços e o restante em dinheiro. E acertemos na hora, modelo só ia embora depois de me ensinar. E logo no mesmo dia, começou a agonia, eu aprendendo a guiar. Já vi serviço pesado e animar traiçoeiro, eu com ele agarrado e o bicho pelos aceiros igual a jumento velhaco, saltando pedra, buraco, se atravessando na estrada. Tanta coisa pra pegar, botão, alavanca, pedaço, sem poder espiar nada. Com meio dia de treino, de grito e medo tirando,
eu já estava mais ou menos infeliz aprumando. Mas aquela engrenagem de marcha, freio, lebreagem me deixava enrolado. Acelerador, direção, sinaleira, freio de mão, eu só fazia errado. Com duas semanas estava tangendo o peste sozinho. Maria e eu passeava pelas casas do vizinho. Quando eu enfiava o pé, via o jeito da mulher agarrada no torpedo. Pelo gesto de Maria, eu notava que ela ia se acabando de medo. No sábado fomos pra feira, Maria e eu no carrão. Quebei logo uma puteira, esbagacei um barrão. Fui parar em Crimentino, modo de tratar do suíno. Quando brequei no terreiro, o danado se espantou. Em riba de uns bodes passou e matou o pai de Chiqueiro. Ajeitei mais Crimentino, que perder não pode. Mandei buscar o suíno e dei em troca do bode. E me larguei pra cidade. Passava pelos compadres, não podia esbarrar, medo de pisar no freio e não dar outro aperreio do danado se espantar. Em vez de deixar o sendeiro e deixar detrás da rua, atravessar de cangueira e besta que nem perua, fui passar no meio da feira. Arregacei uma esteira cheia de mercadoria. O dono gritou: encoste! Danei o carro num poste, ia matando Maria. Lá começou a contenda, o mangueiro sanhudo. De chofé de fazenda você tem de pagar tudo. E saiu falando afobado e chegou com um soldado daqueles do chapéu branco. Então não era arengueiro, mas para levar meu dinheiro já vi o caboclo franco. Tirou um papel do bolso, riscou para lá e para cá e foi dizendo: seu moço, sabe quanto vai pagar? É 400 cruzeiro, os troços do mangueiro e 300 de outra fada. E eu quero lhe advertir que não se pode dirigir um automóvel sem carta. Eu paguei tudo calado, não me sobrou um cigarro. Ainda bem que o soldado foi desengaiar o carro e botou fora da cidade. Fui na casa do compadre, modo arrumado, numerário, só comprei fumo e café e voltei mais a mulher sem trazer o necessário. No domingo fui tirar meu transporte da garagem. Na intenção de passear, inventei uma viagem. Sem de nada entender, em vez de passar rier, engatei uma primeira. Ele espirrou de debaixo, botou a garagem abaixo e entesourou na carreira. Em tudo que eu mexia, mas ele desembestava. Quando o freio exprimia, o meu pé escorregava, encaicava o acelerador, mas assanhava o motor, chega aumentava o berro. Aí pensei de improviso, não vou trocar meu juízo com essa ruma de ferro. Abri a porta e satei de desmentir um carcanhar. E quando me levantei, quase não podia andar. Escutei o esquilato do bicho rasgando o mato que a poeira cobria. Danado dando um estouro, igual a fura de um touro correndo atrás no via. No tronco do embuzeiro, o infeliz se escanchou. Acabou com o acelero e depressinha se calou. Eu saí me arrastando. Onde ele ia passando, aí fiquei assombrado. Se eu tenho ido mais ele, ia morrer dentro dele moído e esbagaçado. Arrebentou a capota, lascou o radiador. Não ficou uma calota, se espatifou o motor. Se arrancou os pedaços, tanque diferenciar, a bateria se perdeu. O capuz virou uma bola, quebrou os feixes de mola e furou os quatro pneus. Fiquei ali assentado, espiando o ocorrido, tanto suor derramado e ver tudo destruído. A metade do que tinha acabou-se depressinha, virou tudo em destroço. Aí fiquei resoluto que cabeça de matuto, quem pode é o pescoço. Os vexames que passei serviu de boa lição. Nunca mais eu invejei a vida do tubarão. Minha sorte de Maria é num piso e família, pode ver o meu fracasso. Na sete ia acontecer de nossos filhos dizer: o meu pai é um palhaço. Vendi a ruma de ferro, peguei uns contos de réis. Tem cavalo e emperro e só vou pra feira de pés. Quando avisto um Toyota, sai arrastando as botas e com Jesus me agarro. E enquanto vida tiver, nem eu e nem a mulher viajam em riba de carro. Bom, agora eu gostaria de citar aqui, ou melhor, ler uma carta de um estudante. Ele tinha um nome um pouco comprido, né?
E o pai dele era fazendeiro e notou que ele tinha tendência para o estudo. E o velho tinha uma situação financeira muito boa. Levou-o para João Pessoa e internou-o no colégio. E foi naqueles primórdios, quando o rádio começou logo, o avião era muito raro, e ele admirou tudo aquilo que ele viu e escreveu para o pai nos seguintes termos. Capitá das Paraíba em 30 do mês que nós estamos. Excelentíssimo seu meu pai, me abençoe com a sua benção. Já vai para a riba de 5 semanas que seu fiozento de estimação arremeteu numa cauta. Meu pai, vou lhe contar alguma coisa aqui do prédio que eu estou estudando para ser doutor. Comparando o mar, é da altura do podaico da Vaz do infalecido finado Maneco Procópio. Tem um tá de aeroplano, que é um bustão baleante que anda voando por riba de uns ares, que se eu não fosse um caba tão desatolado, ele já tinha me engolido de um golpe. Tem um tá de raido, que fala como a gente viva mesmo, que o senhor dá a molesta dos cachorros e não adivinha o que é. Sem mais, soca a nossa vista. Abençoe seu fiozento, Mané Bernardino da Silva, Cabá de Lima, Voz Conserva, Tempestade, Ventania, Sicupira, Marão, Ferreira, Borges de Aguiar. Agora eu vou contar de um velho parcimonioso. O velho era muito econômico e ele gostava de poesia demais. Mas ele não queria pagar uma dupla de violeiros para dizer poesia para ele. E convidou um poeta, só ele, para dizer poesia para ele. Agora pediu ao cidadão lá, ao poeta, que não avisasse a ninguém para não bagunçar a casa dele, né? O que é certo é que ele foi. Mas os rapazinhos souberam e foram para lá com as moças e bagunçaram, e o velho já com a raiva danada. Eu sei que ele disse poesia para ele até 4 horas da manhã. O velho fez um cafezinho para ele, um café forte, ruim, puro. O poeta foi lá para o banco do alpendre, fez um cigarrinho, estava fumando e estava um bode, piado das mãos, lutando para pegar uma cabra que estava amarrada num buzeiro, né? E o rapazinho por ali disse, poeta, faz um verso com esse bode. Ele disse, eu vou fazer agora mesmo. Coitado daquele bode, é triste o seu padecer. Tem vontade de fuder, se monta, porém não pode. Budeja, esfrega o bigode, vexado, lambe a correia. Monta de novo e ponteia, de vez em quando experimenta. Mas vê que a peia não entra por causa da outra peia. E a moça velha, muito orgulhosa, foi convidada pela colega para ir lá para a fazenda dela. Eles moravam na fazenda, a outra na aniversário, e o pai dela chamou dois violeiros bons para cantar a tadinha, né? Mas deixa que a coroa lá, a vizinha dela, era muito orgulhosa, né? Ela chegando lá, só minha filha, eu vim convidá-la para você ir passar a tarde com a gente lá no sítio. Hoje é meu aniversário, e por sinal, hoje à tarde, tem uma dupla de violeiros bons. Ela disse, ah, não vou, eu não gosto dessa gente. A outra disse, mas minha amiga, você lá arranja um namorado, ou pode até bater um papo com uma amiga. É melhor do que ficar nessa vida monótona aqui da cidade, da fazenda. Eu sei que ela conquistou a coroa, ela vinha. Um rapazinho estava recebendo o dinheiro para os cantores. Mas o cara era muito cínico, né? Quando avistaram elas duas lá no pátio, o rapaz disse para o poeta, olha, prepara uma poesia bonita para aquela coroa, aquela alta que vem lá, ela tem o dinheiro. Quando ela pôs o pé no batente para entrar na sala, o poeta fez uma poesia que deixou-a nas nuvens. Ela passou de cara dura, não deu a mínima importância. O rapazinho muito cínico disse, senhorita, não escutou a poesia, a louvação que o poeta fez à senhora? Disse, escutei, mas eu não gosto dessa gente. E o rapaz muito simples disse, a senhora que anos tem? Disse, não é da sua conta, você não trabalha em cartório, e outra que é falta de educação se querer saber a idade de outrem. Ele disse, muito obrigado. Olhou para o poeta e disse, glosa esse mote com ela. Disse, qual? Não sabe que anos tem. O cara ajeitou a viola e disse, é velha em demasia de anos tem mais de 1000. Foi quem primeiro pariu depois da Virgem Maria. Dizem que um certo dia namorou Matos Além, apresentou Pedro Sem no Vaticano de Roma. Foi prostituta em Sodoma e não sabe os anos que tem.
Ceguinha cega de um olho, 18 anos, ceguinho com 20, cego de dois olhos. Mas deixa que a ceguinha, quem levava o ceguinho lá para o fim da rua, para o sábio pedir esmola, né? 10 horas não passava mais ninguém, o cego com a tesão danada cantou a ceguinha. Mas cantando naquele bendito dele. E ceguinha, se eu te pegar do jeito que eu tô pensando, meto a pica no fundo que os olhos ficam dançando. O olho bom fica cego e o cego fica enxergando. A ceguinha aceitou, né? O cego disse que não doía, que era bom e etc. Naquela hora, a cega disse: você disse que não entrava, você disse que não doía, tá entrando e tá doendo e tá me dando uma agonia, tá correndo um caldo quente na regada da virilha. O cego disse: não importa que tu gema, não mandei você me dar, meu cacete é grande e grosso, você tem que aguentar. Favoreça o pobre cego que não pode trabalhar.